experiência de sonho com crianças e jovens sexo ou paixão, vieram através da Bengala Mágica. E está a correr muito bem, acho que está tudo a gostar. Está a ser uma experiência única para cada um deles e única também para todos os voluntários que os estão a acompanhar. Diria, é um desafio que todos devíamos aceitar um dia, mas tentarmos ver o mundo da forma que eles veem, que é com as mãos, essencialmente, ou que ouvem. Eu aprendi muito. Foi incrível. E foi inesquecível. Para mim este passeio foi um sonho. A Disney é muito bonita. Foi muito bom. Um sonho. Fantástica e deslumbrante. Também foi fixe. Espetacular e esta viagem nunca irei esquecer. Foi incrível. Esta viagem para mim foi um desejo realizado. Divertida e não dá para esquecer. Viva! Let's go!